Olá pessoal, aqui é Fernando Vieira do site Trem de Fora em Bovespa. Vamos para mais uma análise semanal, hoje 28 de janeiro, domingo de 2018. Para aqueles que pela primeira vez estão chegando aqui no site, as nossas análises sempre vão seguir a metodologia seguidora de tendências, ou seja, nós vamos avaliar movimentos de preços e quando nós observarmos, né, o viés de tendência, o viés de uma tendência de alta, a gente vai montar a posição. Isso funciona em gráficos semanais para ações e também no gráfico diário com outro sistema de trade que a gente vai utilizar para o boi e para o milho. Lembrando que todos os sistemas que a gente utiliza aqui possuem validação estatística. A gente não inventa e vai botar na prática. A gente tem uma ideia, né? Aplica, faz backtests, vê que tem um resultado histórico, né? Um backtest bom e aí faz otimizações, que é calibrar os indicadores do sistema para a volatilidade de cada ativo, tá? Então, a gente vai ter um sistema para gráficos semanais em ações, tá? A gente vai ter outro sistema de trade com regras claras de entrada, saída e manejo para o boi e para o milho em gráficos diários, tá? Qual é a vantagem disso? A gente não vai ter dúvidas do que fazer, se é para entrar, se é para sair, se é para ficar de fora. Bem, sem mais delongas, vamos aqui analisar rapidamente o índice Ibovespa. Índice Ibovespa tá lindo, né? Ó. Movimento, não há dúvida que isso aqui é uma tendência de alta, tá? De longa duração. A gente vê bem aqui no início do canal, essa fita na base do gráfico representa a tendência do gráfico mensal do Ibovespa, tá? Aqui o gráfico Ibovespa pelo nosso sistema entrou em um viés primário de alta, né, no gráfico mensal lá em abril de 2016, tá? Aqui no início de abril, né? No final de abril de 2016, qualificou a tendência. A gente chama de tendência qualificada. Aqui no mensal, o que a gente está usando é um rastreador de tendências otimizado para dizer se o viés é de alta ou de baixa. E a partir daí a gente pode montar posições de entrada e saída. No semanal, a gente vai usar outros três requisitos para entrada, que vai ser high low, activate em modo compra, com as parametrizações aí otimizadas, média exponencial de 9 subindo e o MACD semanal acima da linha do sinal, que também tem parâmetros otimizados, ou seja, muitas pessoas perguntam qual é o período de high-low que você usa, qual é o período de MACD que você usa, qual é o período no rastreador mensal que você usa. Varia de acordo com cada ativo, eu faço otimizações individuais. Então, o parâmetro de Ibovespa não é o mesmo parâmetro de Ambev. Cadê Ambev? Ambev 3. Tá certo? Então, cada ativo vai ter a sua parametrização. Tá bom? Vamos lá, explicado isso. Lembrando que a saída é sempre pelo high low, um fechamento abaixo do high low que funciona como um stop móvel da operação e também indica momento de mercado. Essa semana, baseada no julgamento de Lula, uma alta bem expressiva aí do índice, 5,3, já está nos 85.530 pontos, né? Uma faixa aí de pontuação histórica. Bem assim expressiva, né? Nunca nós estivemos nessa pontuação aí, pelo menos no gráfico ajustado a gente observa que isso não aconteceu. A gente está usando gráficos ajustados aqui com escala logarítmica e vocês observam que os sinais, né, os vieses de entrada no gráfico semanal do índice Bovespa acontecem e sempre vem acontecendo. Lógico que a gente não vai operar índice em gráfico semanal. Isso aí é simplesmente um panorama geral do mercado. Então, muita força no índice Bovespa, isso refletiu em algumas ações, e não é porque subiu que vai parar de subir. E o que é que eu estou querendo dizer com isso, né? O movimento em tendência só termina quando a gente tem prova que o movimento terminou, ou seja, a gente só vai entender que esse movimento de alta no índice Bovespa terminou quando houver um fechamento pelo nosso sistema abaixo do high low. Então, não quer dizer que subiu aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis semanas, agora vai corrigir. Não. Pode subir, vamos pegar um exemplo aqui anterior, ó, subiu uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito semanas. Ah, isso quer dizer que a partir de agora, se fosse uma ação, eu ia pegar por aqui? Não, porque já esticou bastante do high low, o risco retorno não está interessante. O que a gente quer dizer é, não quer dizer que porque subiu, que está distante da média de 9, que vai corrigir. E também não quer dizer porque corrigiu, que a tendência acabou. A tendência se firma e você tem que ter um sistema de trade que te dê um ponto de saída objetivo. Melhor do que você ficar tendo achismos, ou ouvir notícias, ou ouvir a opinião de um analista, é você entender, baseado em um backtest, ou seja, baseado no resultado daquele sistema no passado, o que que você vai fazer. Fora isso, é achismo.
Tá? E mesmo um backtest positivo não garante sucesso no futuro, mas te dá um norte bem interessante, tá? É como se fosse uma lanterna em meio à escuridão, tá? E as opções e as discussões estão abertas a todos. Vamos lá, pessoal, aqui é o índice Bovespa. Vamos rapidamente antes de ir para as ações. Não, vamos ver logo as ações, melhor. Vamos começar com a Ambev, tá? Ambev, essa semana foi de lateralização, tá? Ó, fechamento 0,5 abaixo, tá bem numa faixa de que aqui, de resistência, tá? Nos R$ 22. Não tem o que fazer, tá? Quem gosta de traçar linhas de tendência aí pode visualizar uma linha de tendência de alta aqui, suportando esse movimento aí de Ambev, tá? Não tem o que fazer, tá? É manter posição. A entrada foi aqui lá em na última semana de julho, tá? Deixa eu ver se a qualificação da tendência foi em julho mesmo. A qualificação da tendência foi aqui em julho, então na última semana de julho a gente montou posição, tá? Ela corrigiu, voltou para o ponto de topo anterior e está aqui sofrendo alguma dificuldade para passar. O nível do stop está em 20,51, não tem o que fazer, manter posição em Ambev. Já está aí, deixa eu ver quantas semanas aqui desde a operação. Cinco semanas, 15% de lucro, tá? Desculpe. Comgás. Comgás também deu sinal de entrada, tá? Lá em na semana de 20, na semana que iniciou em 20 do 11, né? 24 do 11. Inclusive, foi uma entrada rompendo o topo histórico, tá? Comgás é uma ação bem legal para seguir tendências. Rompeu, fez um pequeno pullback, foi embora e agora tá, digamos assim, corrigindo em direção à média, em direção ao high-low. Normal, né? Nenhum movimento é direcional sempre para cima. Já está aqui com a lucratividade de 14% em 9 semanas, muito bom. Vamos dar uma olhada aqui, ampliar o histórico desse ativo para seguir tendências. Olha lá, as setas são os pontos de entradas e saída plotados automaticamente pelo sistema, tá? É bem, observa como é bem interessante o movimento direcional que esse ativo faz, tá certo? E nesses movimentos de lateralização, como a gente usa a periodicidade mensal, a gente acaba filtrando esses sinais que seriam sinais falsos ou com pequenos movimentos direcionais, seriam tendências terciárias aí que a gente filtra para evitar stops, tá, no gráfico semanal. A gente então só tá por esse sistema qualificado, né, Ilovera qualificado, a gente só monta a posição quando o mensal nos autoriza, né, o mensal do próprio ativo operado. Então nada a fazer com gás. Equatorial, gosto muito desse ativo, tá? É um ativo que faz lindos movimentos direcionais, né? É um ativo bem interessante e calmo para quem gosta de seguir tendência há bastante tempo. Sinal de entrada, tranquilo, 19% em 25 semanas, nada a fazer, stop está em 62 e 19. Estácio, tá? Deu sinal de entrada aqui em julho de 2017, né? Rompendo aqui até topo histórico, né? Coincidiu, deixa eu ver se é topo histórico. Não, não é topo histórico, não. É uma resistência anterior dada aqui 2014, 2015, 2016, 2017, rompeu e foi embora, né? Fez um pequeno pullback aqui, foi embora. Tá dando aí uma lucratividade atualmente aí de aproximadamente, tá, 70% em 26 semanas, muito bom resultado para esse ativo. Estácio, o stop tá em 30,04, tá? EZTEC estava aqui depois do sinal de entrada tendo dificuldade para passar da resistência nos R$ 22. Essa semana passou, né? Passou aí com 4,6 do ponto de entrada aí até o ponto atual. Vou tirar o ímã aqui. Está nos dando aí a lucratividade de 5,36, tá? Em 4 semanas. Lembrando novamente, não são indicações de compra e venda, essas análises têm apenas a função de mostrar como é na prática seguir tendências, né? Para aquelas pessoas que já fizeram aí os cursos conosco. E para aquelas pessoas que estão querendo ver se vai se adaptar com o sistema seguidor de tendências, se acha melhor se utilizar análise fundamentalista, se acha melhor jogar na sorte. Brincadeira, tá, pessoal? É apenas uma forma que a gente tem de estar tá mostrando na prática como é que funciona seguir tendências em ações, tá? Desde 2011 a gente vem fazendo isso. Grandene, tá? Na última operação foi uma operação positiva e agora vem aí lateralizando. A gente fala também que, mesmo que a tendência qualificada, ó lá, vamos olhar mensal,
não qualificou ainda, nem esse mês parece que vai qualificar. Mesmo que a gente não veja uma tendência qualificada, rompimento de topo histórico, a gente se interessa em montar posição quando tem os três requisitos do semanal, mesmo que o mensal ainda não tenha virado. A gente pode observar que se eu puxar para o local que tem mais toques de resistência, a gente podia até pensar que isso aqui é um rompimento de topo histórico, mas vamos observar. Tem muitos toques, mas a gente tem essa máxima da semana passada que foi respeitada, né? A máxima dessa semana não passou. E esse nível está em 28,66. Eu acho que um nível mais para a gente considerar como topo histórico seria um número redondo, né? Os R$ 30 aí. Um rompimento de R$ 30 aí, com fechamento acima, com os três requisitos que já estão presentes, a gente pode montar a posição. Por enquanto aí está nessa resistência e é melhor aguardar, tá? Então a gente chama isso aqui de entrada B, quando existe um rompimento de topo histórico. Não é o caso aqui. HGTX, depois de desmontar a posição, é outra empresa interessante para seguir tendências, tá? Olha o período em que a gente desmontou a posição e a gente ficou líquido. O ativo simplesmente desabou, tá? É por isso que entre seguir tendências em boas empresas e apenas usar análise fundamentalista para operar, para montar a posição, eu prefiro seguir tendências em boas empresas enquanto elas estão aí numa tendência de alta. Aqui nesse momento, aqui em 2012, a HGTX tinha ótimos fundamentos. E simplesmente ela mergulhou cerca aí de 71%. Aí algumas pessoas vão dizer: ah, não, mas subiu 71%, eu recupero o que eu tinha. Negativo. O que você tinha aqui para você recuperar até esse ponto, a ação teria que subir aproximadamente aí 256%, tá? Observa que ela, do fundo até atualmente, né, até aqui, ela subiu 151% e não chegou no mesmo valor que a gente mostrou anteriormente. Então, esse é o efeito das perdas no mercado, tá? Elas são sempre exponenciais. Então vamos lá. Não tem o que fazer quando a gente observar aí high low em modo venda, além de ser o stop para a gente desmontar a posição, ele mostra momento de mercado negativo, fraqueza. Então, a melhor conduta é ficar de fora. Olha como ele funciona até como uma resistência que não vai ser não passada, né? Então, já pode dizer aqui que o mercado está bem fraco e já engatou até uma tendência secundária de baixa em HGTX. Iguatemi 3, olha só, eu já tinha até marcado aqui que estava observando, tá? É outra empresa interessante para seguir tendências. A gente vê que ela vinha aqui numa congestão lateral, virou high low para modo compra, congestionou. A gente já vê o mensal que esse mês provavelmente vai fechar. Olha lá como está bem forte, tá? Vai fechar aí provavelmente rompendo aqui um topo histórico mensal, tá? Vai dando aqui sinal de entrada, qualificando a tendência. Mas o mês não acabou, então a gente não teria uma entrada, né? A gente está aqui no dia. Oh, corrigindo, pô. Hoje é o último. Não, não, tá certo. Hoje é dia 28, a gente já vai ter 29, 30 e 31, né? Segunda, terça e quarta. Quarta-feira queria fechar o mês, né? Faltando ainda aí 3 dias. Mas por que que a gente está dizendo que aqui vai ter um sinal? Aquela entrada B que a gente vinha falando, né? A entrada. Deixa eu botar isso aqui para verde, né? Para não ficar confundindo a entrada com a cor vermelha. Aqui a gente diz que é entrada B. Que a gente disse que é rompimento de topo histórico, não há dúvida que aqui ele está rompendo um topo histórico. Já tem high low em modo compra, média de 9 subindo e MACD em viés de alta. Então, a gente tem aqui uma entrada B pelo sistema, lembrando que não são indicações. A gente está mostrando uma entrada pelo sistema. Vamos ver nas próximas análises como é que ela vai se comportar. O stop está a uma distância aqui de 12%, até razoável. Lembrando que a gente vai ter que fazer um manejo. Para que, se a gente for estopado nessa distância, a gente não perca mais que 2% do capital. Assim a gente preserva patrimônio, né? 2, 2,5%, depende aí do perfil de cada um. 2,5% é um valor até razoável para quem segue tendências, tá? O risco em cada operação. Então, entrada em Iguatemi 3. Croton 3, depois do último stop. A Croton também, apesar desse último stop, ele é uma ação muito boa para quem segue tendências, tá? Faz movimentos direcionais interessantes, mas está com high low em modo venda. High low em modo venda, a gente fica líquido. Olha que depois que desmontou a posição, ele foi lá, fez um fundo, tentou fazer um topo e voltou a cair. Caiu essa semana 3,6. Melhor conduta é ficar líquido. Magnesita. Magnesita é para o infinito e além, né? Ela já está nos dando aí a lucratividade desde 2016 até agora. É o destaque, né? 86 semanas, 290%, né? É um ativo que tem maus fundamentos, mas historicamente.
Olha lá, vamos voltar ao histórico desse ativo. Ele faz muitos movimentos direcionais interessantes, tá? Aqui nós estamos em 2007. Aqui foi um stopzinho, né? Nada perfeito. Estamos aqui no ano 2000, no ano 2002, aqui é 2002, 2003. Aí aqui já ficou abaixo de. Aqui já tem muita volatilidade, a gente não ia operar um ativo desse jeito. Lembrando que aqui é um gráfico ajustado, né? Então é um ativo aí bem interessante para quem segue tendências, tá? Não tem o que fazer, o stop tem 49,89. Algumas pessoas podem dizer assim: pô, vou entrar agora, perdi a entrada, tenho que entrar agora. Não é tão interessante porque ele já está aí. Deixa eu ver a distância aqui. 9% do nível do high-low. Ah, pode ser aqui um topo, não sei. O mais interessante é esperar um recuo como esse, ó. Recuou 4 semanas até a média. A gente chama de tática de entrada atrasada. Superação da máxima do candle que toca na média no high-low, a gente monta sinal de entrada. É uma entrada assim que a gente diz após uma correção e é uma retomada de força, tá? A gente chama de tática de entrada atrasada. Não é o caso aqui. Quem está posicionado não tem o que fazer. M. Dias branco deu sinal de entrada há 5 semanas atrás. Está bem em cima de uma resistência, né? Não tem o que fazer. Nível do stop está aí. Não, o high-low não evoluiu até o nível da entrada, então ainda está a operação em aberto. Não tem o que fazer, aguardar. Ah, quem segue tendências também tem que fazer isso, aguardar, sentar e não fazer nada. Deu entrada aqui a Magazine Luiza, tá? O ativo não passou ainda da resistência. Ah, o nível do high-low já passou do ponto de entrada, então teoricamente o risco é zero aqui nessa operação, tá? Olha lá, o nível do high-low já passou do nível da entrada. Agora é aguardar ou romper ou ser estopado. A gente não tem o que fazer. Stop está em 72,46. Petrobras deu entrada e 4 semanas de alta, rompeu a resistência anterior. Vamos afastar um pouco mais o gráfico aqui. Também a gente tem essa resistência aqui, já foi rompida, esse topinho aqui anterior. Vamos afastar mais um pouco. A gente vai ver agora as resistências aqui em cima. Vou afastar mais um pouquinho. A principal agora vai ser aí, nos R$ 22, R$ 22,27. Então tem espaço aí para subir, mas está muito distante da média de 9. Não tem o que fazer, o high-low aí também distante do ponto de entrada. Nas próximas semanas o high-low vai se aproximando dos preços e aí o risco da operação fica teórico zero, né? Então vamos ver aqui em 3 semanas. Desculpe, 18%, excelente, né? Para um ativo como Petrobras. Raia Drogasil. Outro ativo que é bem interessante para quem segue tendências, tá? Olha o movimento histórico direcional que ela faz, ó, desde lá 2000, ele faz lindos, lindos movimentos, tá? Movimentos semanais bem característicos, bem assim, tranquilos, né? Uma volatilidade relativa interessante que faz movimentos bons para quem segue tendência. Do ponto de entrada até hoje, 19% em 34 semanas. Recua 3 semanas, lateraliza, faz aqui um martelo em cima do suporte do high-low. Aqui, claramente, tática de entrada atrasada, superação da máxima dessa semana indicaria volta do movimento autista, né? Então, quem está posicionado não tem o que fazer, quem está de fora pode aumentar um pouquinho a posição, que eu não gosto, mas quem faz realização parcial como eu poderia recomprar o que vendeu e aí, digamos assim, retomar uma posição maior no ativo em tendência. Lembrando que a gente está discutindo o método seguidor de tendência que a gente usa, não são recomendações de compra ou venda. Sempre faça manejo de risco quando estiver operando e não bote todas as suas fichas, os seus ovos em um local só. Sabesp deu sinal de entrada, passaram algumas semanas, não evoluiu de forma forte, tá? Deixa eu tirar aqui o imã. Subiu aí 6,84% em quantas semanas aqui? 1, 2, 3, 4, 5. High-low ainda não subiu, está no nível de 31,41. A gente vê que isso aqui é uma grande congestão ainda, né, nesse ativo, ó. Não conseguiu ainda sair dela. Essa semana está até tentando sair dessa congestão, mas aí não subiu com força. Vamos ver se nas próximas semanas ela vai embora, tá? Não tem o que fazer, Sabesp stop em 31,41, Vale 3 deu sinal de entrada lá em julho, 2 semanas de queda agora. Lucratividade aí de 37,26 também excelente para um ativo como Vale. Desculpe, olha quantas vezes ela fez, oportunizou táticas de entrada atrasada, né? Durante todos esses períodos, quando superasse a máxima, poderia ser
o momento de entrada. Lembrando que o stop da nossa operação por esse sistema é manual. A gente espera fechar a semana, se os preços ficarem abaixo do high-low, aí sim a gente desmonta a posição. Valide, deu sinal de entrada, pô, tá aí lateralizando, essa semana até puxou um pouquinho, mas não foi para lugar nenhum, o high-low até baixou um pouquinho, aumentando o nosso risco, mas agora é aguardar, não tem o que fazer. VEG 3, linda tendência de alta, né? A gente tem muitos ativos em boas condições, né? Esse é o momento que o seguidor de tendências sempre espera, né? O mercado embalar e aí sim a gente botar dinheiro no bolso, não adianta achar que vai ganhar dinheiro com o mercado lateralizado. 43% de alta em 47 semanas, tá? E daí, pegando um gancho, a gente, esse é o momento que o seguidor de tendências sempre espera, mas o seguidor de tendências também tem que ter outros do que investimentos, né? Renda fixa, tem que ter aí outras formas de operar para que, e não botar tudo em ações que tem, né? A gente tem que fazer uma carteira diversificada para que a gente, em todo tipo de mercado, a gente tenha aí um resultado eficiente, tá? Rapidamente, pessoal, vamos aqui no boi e no milho, gráficos diários, outro sistema, tá? A gente usa canais de Donkin e utiliza high-low e um rastreador de tendência. Vamos lá, vamos aqui para o CCMK 18, que é o milho, com vencimento em abril de 2018. Montamos posição em janeiro, 8 de janeiro, high-low em modo venda, high-low em modo venda, preços abaixo, fechamento abaixo do canal de Donkin e um rastreador de tendência dizendo viés negativo. A gente monta a posição, só desmonta se durante um dia os preços baterem stop automático no nível do high-low. Então a gente desmontou a posição aqui. Desmontamos posição e agora os preços estão entre os canais, estamos líquidos só observando, sem nada a fazer. Porque enquanto os preços estão entre os canais, estão congestionados, não sabe para onde vai. Resumo é esse, tá? Canais de Donkin são construídos baseando-se a periodicidade do canal, ele observa para trás qual é a, se por exemplo, se são 5 períodos de máximas, a parte superior do canal, a gente vai olhar para trás 5 períodos e olhar qual é a maior máxima e plota aí o canal. De mínimas a mesma coisa. Então aqui não temos o que fazer, a gente já tem um viés positivo no rastreador, já temos em compra, para montar uma compra aqui tem que fechar acima do canal de Donkin, tá? BGI F18, o boi com fechamento, né, em janeiro de 2018, no último dia útil. A gente montou posição aqui, o trade evoluiu, só que nessa semana bateu no nosso stop, tá? Nos estopou, stop com lucro, e agora voltou a cair, mas a gente estava líquido, a gente não vai montar posição enquanto aí não fechar abaixo. Agora, já estamos aí no dia 26, já estamos olhando o que? BGI K18. Tá? Está na operação vendida, só que a gente desmontou a posição. Eu pessoalmente não gosto de, se eu desmontei a posição no contrato anterior, reabrir em um ponto longe do ponto de entrada clássico, tá? Então está líquido, eu estou líquido, eu só vou montar uma posição se eu visualizar a partir de agora um sinal pelo sistema, que seria high-low em modo vendas, tendência qualificada de baixa, e se eu ver os preços fecharem abaixo do canal de Donkin aqui, aí eu monto posição. Por enquanto, eu estou líquido, tá certo? Bem, pessoal, essa foi nossa análise semanal, mais uma análise semanal. Se você gostou, curta, compartilhe, veja também nossa página no Facebook, tá? Basta clicar aqui, vocês vão se conectar com a gente. Bote também aqui seu e-mail e receba as atualizações do site. Lembrando que a gente tem novas opções de atualização de base de dados para o Omibroker, tá? E a gente discutiu um pouco, botei aqui para relembrar um artigo que eu fiz, um videozinho rápido, que a gente falou sobre sistemas de trade e otimizações. Lembrando que se você quiser se aprofundar, e sim nesse método do seguidor de tendência que a gente mostra nas análises, a gente tem várias modalidades de cursos, tá? Bom domingão a todos, um forte abraço e até mais.